Atenção! Foi dada a partida para o primeiro par, o Sanji toma a ponta, lá por fora, lá Madeleine, avança, tenta e passa de passagem, lá Madeleine, estava levando um corpo de luz de vantagem, passou para a segunda Olimpíada do Rio. Assim entram pela grande curva, lá Madeleine tem um corpo inteiro, Olimpíada do Rio corre em segundo, em terceiro mais desgarrado vai aparecendo o competidor que é Ricciarelli, vai passou para terceiro, Neve Fofa por dentro corre em quarto, Impossible, lá por fora vai forçando, as irmãs passam da primeira para a segunda metade da grande curva e por dentro lá Madeleine mantém da meio corpo de vantagem, sempre ganhando terreno por fora, Olimpíada do Rio mais próximo em segundo ao contornarem a curva de chegada. Contorna a curva de chegada e entram pela reta final. La Madeleine virou na frente, mantém um corpo inteiro de vantagem. A Olimpíada do Rio corre em segundo. Na terceira colocação, mais desgarrado, vai avançando capo fora Ricciarelli em luta pela terceira e pela segunda e pela primeira. Capo fora Ricciarelli tem ligeira vantagem apenas cabeça, voltou por dentro. La Madeleine voltou a ter um corpo inteiro de vantagem para Ricciarelli correndo em segundo. Na ponta, La Madeleine mantém pequena vantagem. O Ricciarelli vem forte por fora, vem tentar a primeira colocação e lá por dentro, La Madeleine vai se defendendo. La Madeleine voltou a ter um corpo inteiro de vantagem. Vão se aproximar. Mando do vencedor, Ricciarelli na dupla, lá Madeleine. Ricciarelli cruza a faixa final. Depois, Impossible, Neve Fofa e os demais. Vamos aguardar o placar.